o projeto BR é um lance muito importante aqui que a gente está tendo esses últimos anos, né? Porque ele engloba várias culturas diferentes. Por exemplo, tem... A gente vai fazer um show agora, nós vamos fazer um lance mais experimental, né? Com percussão. E eu sou do meio do rock, né? Então é muito legal a gente ter essa mistura aqui de ritmo no BR. É um prazer pra mim, acho que pra todo mundo, se apresentar e mostrar pro povo daqui do nosso estado o que a gente tem de bom. E conhecer, né, novos ritmos, novas pessoas, fazer novas parcerias. O festival ele expõe as pessoas que muitas vezes estão anônimas para o resto do Brasil, traz elas para o meio do holofote, e isso é uma iniciativa que é muito, muito, muito importante. Por quê? Porque ela incentiva que as pessoas produzam, ela incentiva que as pessoas que já estão produzindo melhorem a qualidade das suas músicas, e incentiva que as pessoas venham de fora para assistir as atrações que são daqui. Os artistas se organizam todos juntos, eles viram uma força que tem muito mais capacidade de furar os cercos que existem tanto na própria cidade quanto para sair dela, para chegar no resto do Brasil. As pessoas buscam achar o modelo ideal, acho que tem que ser o modelo ideal. Eu sempre falo para as pessoas, cada artista, cada banda, cada projeto tem que ter um modelo diferente. Uma coisa que eu adorei, assim, que eu acompanhei muito, foi trazer os jornalistas para conhecer. Teve muita palestra boa. Para quem está procurando se profissionalizar na área, isso aí é ouro, ouro puro, sabe? Porque às vezes tu toca, mas tu tá ilhado, tu não sabe como vender tua música, tu não sabe o que tu vai fazer com aquilo. Pelo intercâmbio, além dos caras trazerem conteúdo pra gente, tipo, trazer muita, muita informação do meio da música necessária pra uma banda, principalmente independente, e a outra é poder mostrar o material pra esses caras que estão vindo dar essa palestra também, que são de fora e que podem levar a música daqui também adiante. Fazer com que alguma coisa realmente exista na cidade, que consiga fazer não só porque os artistas aqui têm uma visibilidade maior entre nós mesmos e entre um público de 1 milhão de pessoas dos quais nós somos absolutos anônimos, e assim, além de trazer gente de fora para cá, que permitam que a gente se torne maior através do contato dessas próprias pessoas. Consegue absorver uma energia muito boa de um público, saca, bem, bem diferente, saca? Quem ouvir falar de São Luís vai lembrar do BR e vai saber que tem coisa boa rolando aqui, saca? São Luís estava precisando disso, o Maranhão precisa disso. Eu acho que é melhorar também, não só musicalmente, mas qualificar as pessoas, mão de obra e os músicos também. Eu acho que o BR tem um papel fundamental nesse sentido. Foi um ano especialzão
para a música maranhense e fechando o coroando com esse evento massa que foi o BR-135. O BR foi além, né? Assim, pensando numa cadeia produtiva, isso inclui videomakers, fotógrafos, produção técnica, e agentes transformadores sociais de verdade, então, com palestras. Então foi atender todo o público que faz parte dessa cadeia produtiva que é a música. Então o BR está de parabéns, 3 anos, vida longa. Estava faltando o nosso festival, toda a capital tem um festival que já faz parte do calendário nacional, então estava faltando para São Luís, vida longa ao BR, 75.